Fala, galerinha, vamos iniciar mais um jogão aqui. Uma semifinal. Essa é semifinal, hein? Mas tu, vamos fazer o círculo! Defesa de Arthur! É o goleirão, hein? Pra fora. Ô Cebolinha, deixa eu movimentar aqui, pô. Começa ganhando o jogo, marcar um, agora com o sétimo ar. Thank you.
calma, pô. Defende, goleirão. De tempo aí, vamos reiniciar aí depois do pedido de tempo e continuar aqui o jogão. Sexto ar e sétimo ar, 1-0 para o sétimo ar, né? Que está de branco. É isso aí, vamos reiniciar aí o segundo pé. Sétimo ar, sexto ar. Deixa eu ligar aí, pô. Corredor. Pega aí, por favor, essa garrafinha. Pega essa garrafinha aí, por favor. Thank you.
Foi segurado. Ô, Murilo, deixa o corredor livre aí. Não tem como não, não tem como não ficar com nada não, viu? Não. Bom, vai dar onde? Não tem onde. É pra puxar mais com nada, sei lá. Ô, galera, ei! Vou deixar de transitar aqui, ó. Corredor. É agora, é agora. Marcelão. Lá vem o sétimo A. Ô galera, vamos deixar esse corredor ali, vai só aí, ó. Abra aí pra ele subir aí. Thank you.